Matar o Ender Dragon pode ser um pouco chato, principalmente quando você quer abrir todos os portais do fim. No vídeo de hoje eu vou te ensinar um bug muito engraçado e muito bizarro para você que tá aí matar o Ender Dragon de uma forma muito fácil e rápida. E basicamente o que nós vamos construir é uma piscina de Ender Dragon. É, você não perde por esperar. Eu sei que muitos de vocês, assim como eu, gostam da aventura de matar o Ender Dragon, mas quando você quer abrir todas as 20, todos os 20 End Gates, ou seja, os portais, né, para as cidades do fim, pode ser um pouco repetitivo e chato. Por isso, eu vi um canal chamado It's Me James, que eu vou deixar o link aqui na descrição, um tutorial de um bug muito engraçado e muito legal que eu vou ensinar para vocês, que inclusive é muito fácil de fazer, por mais que eu confesse que seja um pouco repetitivo. Se você tá achando o céu do End um pouco estranho, é porque eu tô usando aqui, ó, essa visão noturna aqui, para poder ficar mais claro o tutorial para vocês, beleza? Bom, para fazer esse bug, você vai precisar aqui de cerca de 11 packs de pedra do End, 2 baldes de água. Se você quiser, você pode levar mais baldes, que vai facilitar o seu trabalho, mas é opcional. Cerca de 5 packs de areia das almas. Então você precisa de fazer uma rápida visita ao Nether, né, para pegar elas. Um mapa do localizador vazio. Aí, ó, eu indico um arco, que é pra você matar o Ender Dragon, né? Uma flecha, no caso, se você tiver infinidade no arco, uma flecha, ou quantas flechas você precisar. Não traz espada, porque você não vai conseguir bater nele com a espada, ok? E 4 cristais do End pra você respawnar o Ender Dragon, certo? Inclusive, eu não recomendo que você faça esse processo aqui sem ter matado o Ender Dragon a primeira vez, porque vai ser bem desastroso e você vai entender o porquê. Beleza, a primeira coisa que você vai ter que fazer é construir as plataformas onde nós vamos bugar o Ender Dragon, tá? A gente vai utilizar aí um bug de água para poder fazer isso acontecer. Basicamente a gente vai vir aqui, ó, nessa diagonal, vamos colocar um bloco e vamos contar 10 ao todo, contando com esse aqui já, tá? Então 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e... aqui no caso, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ok? Agora você pode fechar, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, e agora 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, certo? Agora você vai fazer isso aqui nos 4 lados, então você pode vir aqui na diagonal e fazer a mesma plataforma que você fez ali, também desse lado aqui, e desse lado aqui, ó. Beleza, ó. Nós já fizemos aqui as 4 plataformas de 10 por 10. E agora, se tiver alguma plataforma que tiver algum bloco dentro, você vai limpar igual eu fiz ali, ok? Essa plataforma aqui, ó, isso aqui que ficou, isso aí não vai ter nenhum impacto, então você nem precisa de quebrar, ok? E agora, ó, essas que ficaram um pouco mais para baixo assim, a gente vai fechar, tá? Porque a gente vai colocar água logo logo aqui. Então a gente pode fechar isso aqui tudo. Aí tem que tomar cuidado para todos os lados estarem certinhos, ok? Inclusive, antes de continuar, eu queria fazer um aviso. Eu não sei se isso aqui funciona no Minecraft Java, mas funciona no Minecraft Bedrock, que é o que importa. Ou seja, iOS, Android, Windows 10, PS4, Xbox. E eu tô fazendo aqui na versão 1.16.20, que lançou nessa semana, ok? Beleza, ó. Agora nós vamos fazer o seguinte, ó. A gente vai entrar aqui em cada plataforma e a gente vai deixar 3 blocos aqui, ó, para baixo, ok? Então a gente vai abrir aqui, ó. Ó, aqui a gente pode fechar, né? Para não vazar água. E quebrar todos esses blocos aqui para deixar com a altura correta, né? Aqui no caso, 1, 2, 3, ok? Então, agora a gente vai fazer isso em todos os lados. Agora todas as plataformas estão certinhas. E o que você vai fazer é o seguinte, ó. Você tá vendo esse andar aqui, certo? Essa altura aqui. A partir daqui, você vai adicionar mais 11 blocos ao todo, contando com esse aqui de baixo. Vão ser 12. Então aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
12, ok? E agora, ó, você pode subir aqui, ó, uma grande banheira de água que você vai preencher logo logo, ok? Ah, inclusive, galera, enquanto você estiver fazendo isso aqui, eu recomendo ou você colocar no seu Pacífico, opções aqui, dificuldade Pacífico, para os Endermans não te encherem o saco, ou você pode usar a skin, né, o pacote de textura aí do canal, ó, porque quando você coloca a abóbora na cabeça, ó, ela modifica aqui a visualização, então não fica tão intrusiva quanto a versão original do Minecraft, né? Se você quiser instalar ela aí, eu vou deixar agora entrando aqui, ó, o link do vídeo para você ir lá assistir, ver o que ela tem, porque ela tem várias coisas legais também. Inclusive, para quem tá me pedindo aí, vai sair a atualização nas próximas semanas, já estamos trabalhando nisso para ela ficar ainda melhor e corrigir aquele bug do PE que tá acontecendo em alguns mundos, beleza? Agora que você fez as quatro banheiras gigantes, também parece aquele silo, sabe, que guarda grão. Enfim, você vai pegar aqui, ó, a sua areia das almas, vai vir aqui dentro e vai forrar aqui embaixo, ó, com areia das almas, ok? Aqui, ó, assim, aqui embaixo inteiro, tá? Inclusive, ó, outro detalhe da minha textura é que a areia da alma, ela é animada lá, a boca fica abrindo e fechando. Bom, agora você vai pegar o seu balde de água e se você tiver aí no modo survival do jogo, você vai fazer o seguinte, você vai vir aqui fora, você vai abrir esses quatro blocos aqui, vai colocar um balde de água aqui e outro balde de água ali, ok? Para gerar uma fonte infinita de água, porque agora você vai precisar de muita água. E quando eu falo muita água, é muita água mesmo. Bom, você vai vir aqui e você vai colocar da seguinte forma, um balde de água aqui, outro aqui, outro aqui, outro aqui e um aqui, ok? Então aqui, ó, esse aqui já tem, então pula. Esse aqui já tem, então pula, pula e um no último. Aí, ó, vai dar aqui, ó, certinho. E agora você vai continuar fazendo isso até lá em cima, tá? Se você quiser, você pode fazer com gelo também. E se você tiver bastante alga, você pode fazer também de uma outra forma, tá? Que é o seguinte, ó, você vai fechar aqui. Você vai colocar a água aqui em cima inteiro, certo? E aí depois você vai colocar a alga de baixo para cima. Aí não dá para colocar a alga em cima da areia, então você vai ter que colocar algum outro bloco lá embaixo. Porque é o seguinte, desde a última atualização aí, a Mojang mudou isso. Agora a gente não consegue mais fazer tipo as bolhas, né? Se não for bloco de água mesmo. E para ser bloco de água, ou você faz dessa forma como eu tô te ensinando, ou você usa as algas, ok? E aqui, ó, você só vai precisar de preencher dois lados e o restante já vai dar certo, ok? Então você vai subindo aqui, olha lá, ó, maravilha, e você vai fazer isso nos quatro lados. Agora que a gente já tem as nossas quatro banheiras de hidromassagem aqui, ó, tá até saindo bolha, deve estar quente essa água aqui, a gente vai pegar nosso mapa do localizador vazio, vamos vir exatamente aqui no centro, lógico, se você tiver aqui no survival pode ser aqui, maravilha, ó, olha só como tá esse negócio bonito aqui, e a gente vai olhar pra frente, ok, para o norte. Sempre que a sua seta estiver para frente, significa o norte. E é por isso que você precisa de um mapa localizador e não um mapa convencional, ok? Agora, nessa banheira gigante aqui da esquerda, nós vamos fazer o seguinte, ó, a gente vai pegar a pedra do Ender, a gente vai puxar aqui, ó, um, dois, peraí, um, dois, assim, ok? E agora aqui, ó, a gente vai colocar balde de água, tá? Ali, ó. Pode juntar assim. E agora você vai fazer a mesma coisa desse lado de cá. Então, um, dois. Um, dois. Fechar aqui. Fechar aqui embaixo também. E vou fazer exatamente assim, ok? Bom, por que que eu fiz isso? Porque é o seguinte. Nessa direção aqui, pode acontecer do Ender Dragon ele quebrar o bloco de água, tá? E aí perder esse efeito aqui de água infinita. E é por isso que a gente coloca ali apenas nesse aqui, apenas aqui, ó, o para frente e para esquerda, esse puxadinho de água para poder resolver isso. E agora é que realmente começa o show. Então vou pegar aqui os nossos cristais do Ender, vou pegar aqui nosso arco,
nossa flecha. E nesse caso, como eu estou com alguns endemos ali, eu vou colocar a nossa abóbora entalhada. Para comprovar para vocês que isso aqui realmente funciona, eu vou colocar no modo survival do jogo, ok? Sem armadura nenhuma para matar esse dragão. Vamos lá. Beleza, ó. Tô aqui no survival. E agora eu vou colocar aqui, ó, nosso cristal. Sem cair ali. Um aqui. Um aqui. Um ali no meio e outro aqui. Beleza, ó. Vai summonar ele. Deixa eu sair correndo. Ó. Tá spawnando ali. E agora é só a gente esperar um pouquinho aqui. Agora sim, lá vem ele. Lembre-se de levar comida também, né? Aqui eu não levei a comida. Então calma, ele vai voar. E quando ele for ali pro centro, é que vai começar a bugar. Calma aí, ele vai vir, ó. Opa, desviei da bola dele. Tá voando aqui pertinho de mim, não vou mandar nada nele ainda. Provavelmente ele vai vir aqui. Imaginei. Desviei de novo. E ele tem que ir lá pro centro. Quando ele for lá pro centro, a gente vai conseguir fazer o bug, ok? Bom, para agilizar, se você quiser, você pode destruir, ó. Algumas aqui. Que aí ele vai começar a ir lá pro centro. Peraí. E maravilha, o bug funcionou aqui. Ele fica quicando, cara. Eu vou até sair aqui, ó. Game mod creative. Olha lá, ele fica quicando, ó, entre os quatro lados. Vou até tirar minha abóbora aqui pra vocês conseguirem ver melhor. E ele vai ficar quicando aqui, ó. Muito engraçado isso aqui. Olha só como esse dragão fica, que coisa mais bizarra do planeta, cara. E agora, bom, agora é fácil matar ele, né? Agora, pra matar ele, é só você ir ali embaixo e começar a atirar nele, né? Então aqui, ó, peguei um pouquinho de comida. Agora eu venho aqui e fico aqui, ó, atirando nele. Pronto. Fique aí, ó, com a timelapse deu atirando e matando o dragão, que resolveu, ao invés de vir pra luta, ficar na banheira de hidromassagem. E tá acabando a última flecha. E maravilha, matamos o nosso dragão do Ender ali, olha lá. Ó, e o tanto de XP? E o tanto de XP? Pera aí. Vamos ver. Muito fácil, muito rápido. E agora, ó, o bom é que a gente abriu mais outro gate ali pra gente pegar mais Elytra, Shulker Box e acessar mais cidades do fim. E é claro que você pode ficar aqui, ó, spawnando vários e vários Ender Dragons até conseguir abrir todos os End Gates. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Ele foi bem estranho, né? Comenta aqui embaixo o que você acha desse bug bizarro aqui do Minecraft Bedrock. Só o Minecraft Bedrock proporciona um bug tão bizarro desse. E também se você vai querer fazer aí no seu mundo. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo. Um grande abraço. Até o próximo. Amanhã às 11 horas e fui!